Oi pessoal, tudo bem? Eu sou o Chip e a gente tá de volta aqui com mais um episódio da nossa linda e incrível série da Creative Squad. A nossa série multiplayer aqui que tem a fuga das galinhas. Que isso, nasceu um pintinho aqui. E mano, qual que é o sentido disso? Alguém fez uma farm aqui que tá funcionando muito bem. Só que tá tendo uma fuga aqui impressionante, velho. Tem galinha pra tudo quanto é canto. Eu queria entender como que elas estão fugindo, velho. Bom, eu não sei. Mas de qualquer forma, tem galinha o suficiente aqui dentro. Agora nosso mapa tem mais uma população de galinha aqui. Ih, mano, eles fizeram uma loja de elytra já? Que é isso? Loja de foguete, mano. Porque pra quem não viu o último vídeo, a gente enfrentou Ender Dragon e desbloqueou o The End. Agora tem como pegar elytra e tal, não sei o que. Logo, logo vou pegar. Até porque logo, logo tem um projeto muito cabuloso pra fazer e eu vou precisar de elytra. Mas, enfim, mano, pra quem viu o penúltimo vídeo, sabe que eu disse que eu tinha uns planos aí, né? Algumas coisinhas que eu queria fazer. E olhem, hã? Que é isso? Peguei um pouco de ardósia apedregulhada, seu rival Tony. Que, mano, o cara, eles já me roubaram, velho. Naquele vídeo eu minerei ardósia porque eu ia fazer uma loja de ardósia e os caras já roubaram aqui. Então é o seguinte, velho, já que eu fui roubado, eu também vou roubar. Só que você me pergunta, eu vou roubar o Tony? Não, eu vou roubar o Felipe. Ele tem alguma coisa a ver com isso? Não tem. Mas aqui tem umas ardósia aqui e sei lá, né? Ele não vem aqui faz tempo já. Na verdade, eu não sei nem se foi o Felipe. Eu juro que isso aqui é uma das coisas que eu não sei quem fez essa enxada. Dona aqui, da enxada host. Eu não sei, eu suponho que seja o Felipe por causa que aquele fez o Robson, né? Mas de qualquer forma, eu roubei aí qualquer um que seja. Mas roubei. Mano, coloquei elas aqui nesse baúzinho e eu vou substituir essa placa já e colocar aqui. Um pack de ardósia, um diamante. Essa aqui é minha loja não oficial de ardósia, porque se vier alguém aqui tentando roubar, pelo menos já vai ter que me pagar. É isso. Bom, então, nesse ponto que eu ia chegar, velho. No vídeo de hoje, eu quero fazer uma loja de ardósia. Eu minerei aquilo tudo e não é de graça, né, mano? Todo mundo aqui já usou ardósia alguma vez na vida e eu tenho certeza que vai ser uma loja que alguém vai comprar algum momento. Tanto é que o próprio Tony já me roubou ali. Então, isso que eu quero fazer no vídeo de hoje. Mas tem um diferencial, mano. Vídeo de loja, todo mundo já fez, até eu. Só que nunca duas lojas. Que aconteceu aqui com o Luciano, mano? Tava passando aqui, roubaram o bloco de ouro do Luciano. Tá, eu acho que eu sei o que foi, na verdade. Isso acontecia com o carrinho antigo do Tony, mano. Os esqueletos atiram na item frame e o ouro sai. Mano, deixa eu ter certeza aqui que eu não tenho nenhum minério. É, eu não tenho, mano. Luciano, eu não queria fazer isso, velho, mas ó, Luciano, essa aqui é uma pedra nova pra sua coroa aqui. Ela é bem resistente. Ela até muda de cor. Espero que você tenha gostado aí da aquisição. Depois eu coloco o ouro aí. Mas como eu ia dizendo, ninguém fez duas lojas. Eu vou fazer outra coisa, mano. Além da loja de ardósia, vou fazer uma loja de beacon. É o seguinte, aqui no meu Ender Chest, eu tenho o nosso querido beacon. Na verdade, eu tenho um monte de livro de remendo também. E esse beacon aqui, eu quero pôr ele pra alugar, mano. Porque é outra coisa que eu sinto que a galera vai querer. É basicamente isso, só que eu quero fazer uma decoração bem louca aqui. E eu acho que eu vou construir um beacon, isso sim. E pra quem não sabe, eu resolvi fazer ela nesse lugar aqui que eu já até aloquei, porque é do lado da loja de remendo do Legons, que todo mundo vem aqui direto e já tá até sabendo que vai ter uma pessoa bem específica que vai querer. Mano, mas na verdade eu tenho uma ideia um pouco diferente do que só fazer um beacon aqui. Vocês vão ver, vocês vão ver. Mas pra início de conversa, mano, o Amazing fez um post aqui. Ele não sabia que eu ia fazer uma loja aqui, então ele só fez, mas a gente tira, tudo bem. Eu vou tentar, inclusive, replicar essa construção aqui do lado. Vamos ver se eu vou lembrar. Então eu suponho que eu esteja fazendo certo, velho. Aqui tinha as bagas, cerquinha. E se eu não me engano, aqui era o lampião. Acho que era isso, velho. Se eu fiz errado, desculpa. Mas tá bonitinho, de qualquer jeito. Bom, o que eu ia dizendo, de uma ideia diferente de loja que eu tenho, é que, bem, se vocês olharem direitinho o beacon, vocês podem ver que ele é cercado por vidro. E dentro tem esse bloco gigante aqui, que eu tô, inclusive, preocupado do que eu vou construir. Porque isso aqui, eu acho que é diamante. Mas, tirando essa parte, mano, ele é um bloco que tem uma certa profundidade, né? E eu tinha pensado, meio que criar uma loja debaixo da terra. Só que você vai poder ver ela por cima, pelo vidro ali, sabe? Então, eu vou ter que calcular aqui qual que é o tamanho do beacon. Comparando com a pedra, né? Eles são do mesmo tamanho aqui, pelo menos o vidro. Então, ele tem um tamanho de 16 por 16. Isso significa que a gente vai ter que cavar um buraco aqui de 16 por 16. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. Na realidade, vamos puxar um pouco mais pra lá. Inclusive, um pouco mais pra trás, né? Senão vai bater aqui com a loja do Legon. Claro que também a gente vai ter que dar uma profundidade aqui no terreno, né? Que tá uma montanhona ocupando aqui. Inclusive, eu vou fazer essa loja aqui do lado daquela casa, embaixo da casa. Uma das primeiras construções aqui do server. E, velho, olha que coincidência do destino. Eu vou usar meu beacon pra fazer minha loja de beacon. A gente vai ter que cavar uma grande quantidade de pedra aqui. E eu acredito que isso aqui vai ser bem útil. Nossa, eu falei no outro vídeo, mas montar beacon, mexer, quebrar beacon é tudo muito chato. É muito ferro. Eu vou criar uma loja de beacon. Se alguém criar uma montadora de beacon, vai render também. Porque, meu Deus. Nossa, mano, mas
Rapaz, deu certinho os ferros que eu peguei. Vamos ligar aqui o nosso beaconzão. E eu vou testar uma coisa, mano. No último vídeo eu testei se dava pra fazer um beacon de cobre. Eu vou ver, será que dá pra ativar um beacon com cobre? O mestre dos testes. Ah, eu acho que não, velho. Olha aqui, só tem os minérios, são esses daqui. É, não dá, não dá. O jogo trata como, sei lá, cobre fosse carvão. Mas ferro funciona, então temos aqui nosso instant mine na pedra, velho. Nossa, fazia tempo que eu não fazia. Mano, desde a minha série antiga. Quantos anos que eu não quebrava uma pedra instant mine? Que coisa boa. Tá até um cheirinho de projeto grande pra série. Porque isso aqui é algo que ajuda demais. Galera, olha só. Eu tava falando da casa embaixo da casa. Eu encontrei com ela aqui, velho. E nossa senhora, mano. Nossa loja vai ser um pouquinho grande. Ó o espaço que eu vou ter que ocupar com ela. Todo esse raio aqui. 16 por 16 e até 16 de altura. Mano, sinceramente, eu não sei se isso aqui vai ficar bonito. Mas, com certeza vai ser algo chamativo. Aqui a gente tá visando o empreendedorismo. Então, com certeza vai ser algo que vai chamar atenção, no mínimo. E talvez, de brinde, fique bonito. Mas, talvez não. Vocês têm noção que quando terminar esse vídeo, a gente vai ter uma loja de beacon faturando junto com uma loja de axelote e junto com uma loja de ardósia. Tô falando que o negócio chama atenção, já veio até curioso ver o que, que eu tô fazendo aqui. Mano, mas é o seguinte, eu vou pegar muita pedra, muita coisa ali, eu preciso de, sei lá, baú. Parece que tem uns baús espalhados aqui pelo mapa com umas porcaria. E o Fix tá falando pra eu trabalhar direitinho, é meu fiscal. Tava falando que eu precisava de baú, mano, eu sei onde tem madeira. Eu guardei no meu ender chest, de tão raro que tá sendo madeira por aqui. É, vamos posicionar aqui nossos baúzinhos. Tentar armazenar aqui esse monte de tralha que tá caindo no chão. E querendo ou não, isso depois é útil, velho. A gente sempre tá precisando de pedra. E, gente, sabe qual que é o mais legal? A gente tá fazendo aqui um beacon gigante. E depois, mais pra frente, a gente pode fazer o raio dele gigante também. Deem já ideias, desde já, de blocos que vocês acham que vão parecer um raio de beacon. Talvez o próprio vidro, né? Mas não sei, velho. Vocês acham que o vidro vai ser legal, mano? Preciso da confirmação de vocês. Nossa, maior dó, velho. Tá dando direitinho na casa, embaixo da casa aqui. Infelizmente, a gente vai ter que passar o machado aqui. Mas o bom é que aqui tem uns itens bem úteis, chamados baús. Tá faltando um pouco, inclusive madeira, velho. Parece que a gente era mais rico no começo da série, velho. Ó, mano, cavei mais um pouquinho aqui. E o meu plano é, como tem 16 blocos de altura, eu acho que eu vou fazer metade pra cima e metade subterrâneo. Tipo assim, a gente vai ter que cavar 8 blocos pra baixo e o resto a gente faz aqui em cima mesmo. Então, pra início de conversa, é bom a gente quebrar esses pedaços de pedra aqui voador, né? Ó, gente, tirei já e ficou mais ou menos assim. Parece que eu vou cavar uma chunk, né? E eu vou morrer agora. Mas eu acho que a parte de cima já tá pronto. O que acontece é que a gente vai precisar de muito vidro. O que eu tenho aqui, eu tenho certeza que não vai ser o suficiente. Acabei de terminar a parte de cima e vocês podem ver que o efeito do vidro é um pouco estranho. Porque é o seguinte, nas outras versões o vidro fica mais bonitinho, fica mais lisinho daquele jeito. E aqui ele fica desse jeito. Se vocês verem nos vídeos dos Legons, o dele é um pouquinho mais liso. Eu queria saber se vocês querem que eu deixe daquele jeito aqui, porque senão vai ficar com essas divisórias. Então digam se vocês apoiam que eu use aquela texturinha lá do vidro, porque a textura padrão do jogo é um pouco estranha. O que acontece é que meus vidros estão acabando. Eu também tô bem preocupado com relação a que bloco eu vou usar pra fazer o centro do beacon, porque talvez eu tenha que usar diamante, velho. Não tem nenhum bloco tão bonito quanto diamante. Não sei, tem outros blocos cianos, né, mas eles são mais escuros, não sei. Mas o bom dessas paredes serem 16 por 16 é que a gente consegue calcular direitinho a quantidade de packs que a gente precisa, e são 4 packs por parede. Ou seja, como eu já fiz meia parede aqui, são 2 packs, 2 packs, 2 packs, 6 packs de vidro, 6 packs de areia, né? Será que alguém tem areia? Se tem ou não, eu não sei. Mas aqui nessa baiazinha aqui, 6 packs é uma coisa que a gente consegue tão rápido, gente. Mas tão rápido. Ó, o que eu disse? Acabei já, mano. Nem escureceu o céu, mudou nada aqui. É muito rápido. E ainda por cima, aqui tem essa fornalha industrial. E já tá bem abastecida com carvão. Poderia até colocar o meu próprio carvão aqui. Mas o Legon já me roubou um monte de carvão. Então acho que é uma boa forma dele pagar, velho. E foi, mano. Temos aqui 6 packs de vidro assados. Vidro assado. E vamos testar se minhas contas matemáticas estão certas, né? Isso aqui vai ser o suficiente? Eu acho que sim, hein, mano. Ó, eu vou pondo aqui e vamos ver no que vai dar. Ó, gente, eu terminei aqui e minhas contas deram quase que certinho. Só que eu esqueci que tinha o chão pra fazer ainda. Isso significa que eu preciso de mais 4 packs de vidro. Por sorte, eu já tinha algumas em casa que eu não tinha nem visto. E, velho, primeiro, bedrock adquirida no survival pelo Muka. Incrível, bem legal essa bedrock aqui. E segundo, eu tava vindo aqui na casa do Donigon, que virou um prédio automático. Porque ele me roubou no começo do vídeo, né? Roubou a ardósia minha. Então eu tenho direito aqui de roubar também, vamos ver se ele tem vidro. Cara, o Donigon tem uns vidros coloridos aqui. Aqui, até painel de vidro normal, mas não tem o próprio vidro. Que tristeza, velho. Será que aqui a casa do Feu tem um pouco de vidro, mano? Tem um pack, velho. Eu não preciso nem dizer o tanto que o Feuripo já me roubou, né? Então acho que no caso, tudo bem. Não peguei nem tanto, vai. Vou tirar essa plaquinha de presente aqui, né? Que já foi há 1000 anos. E falar que peguei um pack de vidro. Acho que tá justo.
Eu só preciso de mais alguém que tenha um pack de vidro, apenas um pack. Ô louco, mano, o Kalu tem uma elytra, mas aparentemente não tem vidro. Talvez nesses baús espalhados pelo mapa assim tenha vidro, velho. Ó, tem esse baú aqui e esse baú aqui. É, velho, ninguém tem mais vidro. Tá, eu vou ter que arrumar isso aqui na mão mesmo. Que saco. Por que os outros ladrões conseguem roubar tão facilmente? Eu nunca consigo. Ah, tem a última opção aqui, a casa do Amazing. Se não tiver vidro, acho que eu vou pegar aqui areia. É, mano, ele tem aqui um pouquinho de areia, sim. Lá vamos nós de novo esperar mais uma eternidade aqui. Tá, eu fiz as contas erradas nessa parte, porque eu não precisava de tanto vidro. Inclusive, se alguém quiser que eu roubei, depois eu devolvo. Mas, galera, o que acontece é o seguinte. O beacon, se vocês verem direitinho, na parte de baixo tem obsidian. E, mano, o Murka, ele fez uma loja de obsidian. 3 obsidians por 1 esmeralda. Só que eu não sei se eu tenho esmeralda. Ah, aqui no Miner Chest eu tenho sim esmeralda, velho. Eu acho que isso aqui é de alguma vez que eu minerei com fortuna esmeralda, sei lá eu. Mas, seguindo a lógica do Murka, eu posso dar aqui 32 esmeraldas e pegar um pack e meio. E a gente pode começar a fazer aqui a base de obsidian. E eu não sei se eu peguei o suficiente. Pior que ainda faltou bastante, velho. Então vamos pegar aqui do real melhor lugar. Ô louco, velho. Eu acho que quem fez aquela loja, eu não sei se foi o Muka ou se foi o Felipe, né? Não sei, alguém fez aquela loja de obsidian, mas eles tiraram daqui também. Então acho que eu vou terminar de limpar a casa do Felipe. Nossa, mano, tô quebrando aqui a última e a casa do Fel tá limpa. Caraca, nunca imaginei que isso fosse acontecer. Mas nem deu tanto obsidian assim. Faltaram 3 blocos de obsidian, véi. Ah, não. Eu vou mesmo pegar aqui 1 esmeralda e comprar 3 blocos com o Murka. Que eu nem sei se é do Murka. Mas parando pra pensar, não precisava ter enchido tudo isso de obsidian, véi. A gente vai colocar o beacon em si dentro do beacon. E esse é o problema, velho. Eu vou fazer um beacon fake mesmo. Eu não posso, eu não tenho a mínima condição de minerar. Não, deixa eu fazer até as contas aqui. Acho que tá uns 500 pra 600 blocos de diamante aqui. Uns 10 packs de blocos de diamante. Se eu não tô ficando bobo, eu acho que dá 90 packs de diamante. Não, eu acho que eu tô ficando bobo. Não sei, mas é muito diamante. Então, um lugar que eu sei que tem lã é aqui, na construção do Coliseu. E talvez aqui na farm de lã do Kadu. Pouquinho só. Ai, ai, 10 packs de lã. Ah, já sei. A gente pode vir aqui na Mob Trap e pegar linha. Se tivesse linha. Não tem linha. Inclusive, na minha casa eu tinha colocado linha, mas parece que também roubaram. Então a gente vai ter que real dar uma farmada lá na Mob Trap, que é o único jeito, velho. E o pior é que aranha é o que menos tem aqui, velho. Mas vamos dar um jeito. Enfim, mano, temos aqui em mãos os 10 packs de lã. E eu nunca passei tanto tempo na Mob Trap. Tipo assim, nunca. Minha sorte é que não tem ninguém no servidor. Mas, bora dar uma passada aqui na farm de corante do Kadu. E juntando com os corantes que eu achei aqui na casa do Ligons, a gente conseguiu nossos 10 packs de lã azul clara. E sim, vai ser disso que vai ser o nosso beacon. Vai ser um beacon meio fake? Talvez. Mas, quando a gente for rico na série, mano, eu vou substituir todos esses blocos azuis aqui por diamante. Eu vou fazer um vídeo assim, conseguir 90 packs de diamante. Nossa senhora, hein? Vai dar trabalho. Tá, aparentemente, são bem menos que 10 packs. Eu fiquei muito tempo na Mob Trap, velho. E eu vou usar o quê? 5 packs? É, foi metade do que meus cálculos... Gente, é o seguinte, meus cálculos não estão muito bons hoje. Porque tá dando muito trabalho fazer isso, velho. Meu Deus, é sério. Mas tudo bem, é bom a gente ter bastante lã azul, sabe? Quem sabe a gente não usa? Ah, não, pera um pouquinho. Eu realmente fiz errado, eu fiz blocos a menos aqui. Tá, mas continua passando longe de 10 packs. Meus cálculos continuam meio errados. Agora sim, mano. Eu tenho uns ajustes finais a fazer aqui. Eu vou terminar isso aqui tudo em timelapse, mano. Vocês vão ver. Bora lá. Galera, eu terminei de fazer a loja de beacon, eu tô muito feliz, só que eu não vou mostrar pra vocês, porque eu tenho mais uma loja pra fazer nesse vídeo. Quando eu terminar as duas, eu vou mostrar o resultado final, mas eu vim aqui na casa do Tonigon, porque eu tinha visto que ele tinha esses vidros cinzas, porque a outra lojinha que a gente vai fazer é bem rápida, tá ligado? Bom, a gente realmente vai fazer uma loja de Ardósia, mas eu vou fazer ela do lado da nossa loja de Axelot, porque pra quem não sabe, né, mano, isso aqui tá sendo o meu projetinho de fazer as lojas da 1.17 aqui, só com coisa da 1.17. Então aqui do lado eu já vou pôr aqui a minha lojinha de Ardósia.
Geórgia. E ô louco, velho, olha o tamanho daquele prédio. Que é aquilo? Ok, esse vai ser o nosso design. Eu tentei fazer um negócio aqui um pouco mais parecido com a Ardósia, mas nada demais, tá? Eu tô fazendo um negocinho com vidro aqui, não é nada muito complexo. Mas vai ser aqui onde eu vou deixar os nossos 3 baús duplos de Ardósia. E eu vou colocar aqui qual o preço, mano? 2 diamantes ou 1 netherite opec de Ardósia. O problema agora vai ser transportar aquelas Ardósias até ali. Isso vai dar trabalho. Ok, terminando de transportar, eu tenho que fazer mais um ritual, que é colocar ali a Ardósia voadora. Eu não sei se vocês sabem, mas a cada coisa que eu coloco pra vender aqui, eu vou fazer um painelzinho desses. Eu não sei muito bem como eu vou fazer o da Ardósia, velho. Tava pensando aqui. Eu acho que eu vou fazer o seguinte. Eu vou pegar e logo desenhar um A aqui. A de Ardósia. Faz sentido, né? Vamos ver como que ficou o nosso painel gigante voador. Eita, um Spider Joker aqui. Caraca, ficou bem chamativo, isso sim. Não tem como não ver um A gigante voador ali, sabe? Agora vai pensar. Tipo, hã? Que é esse A? E chegando aqui, eles vão ver que é a nossa loja de Ardósia. Mano, a gente tá bem abastecido, velho. Isso sim. E eu acho que alguém vai comprar aqui, hein? Aqui eu vejo o futuro. E eu também vejo o futuro, sabe aonde? Isso mesmo, mano. No nosso beacon gigante aqui que eu enterrei na montanha. E, velho, eu fiz uma descidinha aqui. E olha que bonitinho que ficou aqui dentro do beacon, velho. Eu coloquei 1 hora 10 diamantes. Eu ainda deixei os ferros aqui pra quem quiser pegar. Aqui é pra colocar os diamantes. E uma decoraçãozinha básica aqui dentro do nosso beacon. Com gigante, né, velho? Isso sim. Olha o tamanho disso daqui. Inclusive, eu criei uma montanha aqui na frente pra cobrir um pouco melhor o beacon. E eu acabei tampando aqui a casa embaixo da casa, né, velho? Isso aqui vai ficar pro passado mesmo. Bom, todos os andares dessas casas embaixo da casa foram meio alterados, se você olhar bem. Mas, mano, eu acho que esse é um grande avanço na nossa guerra comercial com o Tonygon. Eu não sei, mas eu sinto que ele ainda tá visando só as ametistas. Eu tô vendo o mundo inteiro. E eu quero dizer que eu tenho mais uma ideia de loja pra fazer nos próximos episódios. Mas isso, velho, eu vou contar depois. Ah, antes deixa eu só colocar os preços alternativos aqui, né? Aí, beleza. É porque eu parei pra pensar agora, né? A galera pode pegar menos de 1 hora e não vai saber quanto pagar. Beleza, eu acho que agora sim a gente tem boas fontes de lucro. Então, o vídeo de hoje vai ficando por aqui. Eu espero de verdade que vocês tenham gostado do vídeo de hoje. Deu muito trabalho. Então, por isso que eu peço que vocês deixem o like aí e se inscrevam no canal pra mais episódios fazendo lojas incríveis e bombásticas aqui no servidor. É isso, até o próximo vídeo e tchau!